myself. I'm feeling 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 myself. Let's go. Oi pessoal, tudo bem com vocês? Hoje o tratamento de cabelo que eu vim trazer é especialmente pra você que tá com teu cabelo detonado, que tá com teu cabelo todo frisado e que tá com teu cabelo extremamente ressecado. Pra ficar com meu cabelo assim, eu fiquei algumas semanas sem hidratar ele e 6 dias sem lavar, não fazendo revitalização pela manhã ao acordar, não fazendo nada mesmo. E olha o estado que ficou meu cabelo. Eu fiz isso pra mostrar pra vocês que não tem desculpa de andar com o cabelo todo ressecado por aí, porque, gente, tem jeito sim. Em fevereiro meu cabelo tava muito detonado e eu fiz essa hidratação 2 vezes e salvou meu cabelo. Esse é o resultado que vocês estão vendo do tratamento de hoje. Os cachinhos ficam super definidos, super soltinhos, tá vendo? E eu adoro. Eu já tava ficando aflita com aquele cabelo, porque eu fiz isso, gente, só porque eu amo vocês mesmo. E eu queria mostrar pras meninas que estão com o cabelo muito ressecado, muito detonado, que tem jeito, tá? Até as meninas que estão em transição. Muita gente me pergunta, Dai, esse tratamento que você ensina no teu canal serve pra quem tá em transição? Serve sim, tá bom? Serve pra todos os tipos de cabelo, inclusive. Porque são tratamentos naturais, tá? Então não vai reagir com nenhuma química que você tenha no teu cabelo, tá bom? Bom, gente, pra receitinha de hoje eu usei um pedaço pequeno de manga. A manga tava bem madura, então quanto mais madura tiver, melhor vai ser o efeito no teu cabelo. Eu descasquei e reservei. E para não pôr água na hora de bater no mix, eu coloquei chá de maçã, porque a maçã por si só já ajuda a dar aquele brilho lindo no cabelo da gente, né? Então eu sou apaixonada. Mas você pode colocar o chá que você quiser. E se você quiser pôr água também, você pode pôr. Eu prefiro colocar o chá do que pôr água, né? Eu bati e pra ter certeza de que não ia passar nenhum resíduo, eu coei, tá? O importante aqui é, na hora que você for coar, você não passa a colher em volta da peneira, tá? Dá só uma batidinha assim e todo o resíduo vai ficar. Você vai conseguir tirar só a parte homogênea sem deixar nenhum resíduo no teu cabelo durante o processo da hidratação. Então eu lavei meu cabelo e aí eu apertei com a toalha meu cabelo pra que secasse, tirasse aquele excesso de água, tá? Porque essa hidratação ela é mais ralinha, então se você deixar teu cabelo muito encharcado, capaz de ficar pingando. Eu tenho pavor de hidratação que pinga, pavor mesmo, dá trimelique de sentir aquele negócio escorrendo assim, não dá, não. Então seca bem teu cabelo para que o excesso de água saia na toalha e aí sim você possa aplicar a tua hidratação tranquilamente, tá bom? E dependendo da consistência da tua máscara hidratante, a hidratação vai ficar mais ralinha ou mais grossinha, tá bom? Essa aí foi a consistência da minha hidratação. Você pode usar a máscara de hidratação que você tiver em casa, tá? E a quantidade dessa receita é muito relativa, tá? Essa quantidade que eu fiz foi pro meu cabelo. Coloquei um pedacinho de manga, 100 ml de chá, bati e adicionei uma colher bem cheia da minha máscara. Aí se você tiver um cabelo menor que o meu, você pode fazer em menor quantidade, tá bom? E se você tiver mais cabelo que eu, adiciona mais máscara na hora de preparar a mistura, que deve ficar perfeita a tua hidratação. Depois que eu apliquei, eu deixei agindo no meu cabelo durante 20 minutos e aí eu retirei só usando condicionador, tá? Na hora que você for fazer qualquer tratamento pra hidratar o teu cabelo, pra tratar o teu cabelo, o ideal mesmo é que quando você vá retirar esse tratamento do teu cabelo, não use shampoo, tá? Porque aí você vai tirar todo o efeito que aquele tratamento trouxe pro teu cabelo. Então, você lava o teu cabelo, tira o excesso com água e aí põe um pouquinho do teu condicionador e lava de novo como se fosse um shampoo, só que com condicionador, tá bom? E aí você tira o excesso e aí finaliza o teu cabelo normalmente. Eu finalizei meu cabelo e sequei com difusor e este é o resultado, gente. Olha a diferença! Meu cabelo está lindo! E ele vai ficar assim por mais ou menos uns 3, 4 dias, tá? Ai, eu adoro, gente, cabelo hidratado. Tem gente que não se incomoda, né? Com o cabelo todo ressecado. Eu não sei como consegue. Pra mim, cabelo é igual pele. Minha pele tem que estar hidratada pra que eu fique confortável. E se meu cabelo não tá hidratado, eu não consigo ficar confortável. Sinto muito. Mas é isso, né, gente? Tem gente que gosta de um jeito, tem gente que gosta de outro. E eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se vocês gostaram desse vídeo, não esquece de clicar em gostei pra mim, que aí eu vou saber que vocês estão gostando dos vídeos aqui do canal, gente. Isso é muito importante, porque aí isso me fala se vocês estão gostando do conteúdo. Se vocês gostam, eu trago mais, entende? Se vocês fizerem esse tratamento e gostarem, assim como eu adoro, você me fala nos comentários o que você achou. E se você também já usou manga em alguma hidratação que você já fez, e se você gostou, também me fala, tá? Que eu adoro saber. Um super beijo pra vocês, não esquece de se inscrever no canal para receber novidades sempre que eu postar vídeo aqui no YouTube. Você recebe uma notificação no seu e-mail pessoal, tá? Um super beijo pra vocês, fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Tchau!